Porra, foda. É inquebrável? Não. É GG. Vou botar inquebrável, eu tava usando provas no lugar. Não, ele viu, Natsuki, ele viu, ele viu, ele viu. Tá, me pegou. Ele tava esperando DS. Fazer a saída aqui. Cadê a Elad? A Elod tá aqui do lado, numa jungle Jhin. Foda que. Só vai dar se ela trocar gancho. Não vai dar tempo de curar ela, não. Ela vai trocar, vai trocar. Tá contigo? Sim. Tá em cima ou embaixo? Em cima da main build. Vou dropar uma pallet aqui. Drop, vira aí direita. Ixi, ele tá aí. Vira pra direita, direita, direita. Volta pra cá. Cadê você? Aí é hip. Tá de boas. Pode fugir. Vai derreto onde você tá olhando, ó. Tá, vai indo pra saída. Se a Elod não tivesse saído, dava pra ela me levantar agora. Elod! Meu Deus, velho! Meu Deus, por que ela me travou lá? Vem pra tancar essa demônia. Você Óbvio. viu ela me travando? Porra, cadê essa ela de velha? Spread, obrigado pelo follow bacana.
Qual foi, velho? Eu gostava tanto de ti, tá ligado? Olha aquelas perguntas que eu vi que eu disse. Porra, Balite, que porra é essa? Tô aqui, bacana. Tô aqui. Tô te seguindo, Bill. Que eu faço, Bill? Que eu faço, capitão? Me diz, capitão. Me cura em dobro. Me cura! Meu Deus! Que é isso? O cara tá de hack! Cura! Já! Não para! Não me solta, cara! Bill! Não! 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 Bill, fica dentro de mim, Bill! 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 Droga. Nem desenganchei alguém ainda. Foda. Não deu, velho. Ai, velho. Aí é um one. Uma blusa, ó. Ah. Pô, ele tá muito rápido, velho. Meu Deus, ele tá muito rápido. Nossa, ele quebrou a pallet, que bonzinha. Puta que pariu. Nice. Mano, só tem Elite Wall, cara. Que merda. Aí não me trava, por favor. Ué. Esse layoutzinho aqui tá foda. Eita porra! Nossa, eu te tunei, velho. Tá porra. Errou. Por favor, obrigado.
Aqui tudo. Agora, eu tô na check no Rei Leão, fazendo gen. Tá, beleza, eu não vou levar pra aí não, então, que ele tá comigo. E as meninas tá na main build. Tá. Pode ir pra check, ele não vai me ver aqui não. Nossa, bacana, que diabo é isso? Que porra é essa, bacana? Ai. Porra de bambuzo que não deixa fazer um Indotech, velho. Pula muito rápido, velho. Diferente o timing. Vara, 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 vara. Ah, bacana, vara aí, velho. Vou abrir a 6. Tá. Zero ganchos. Mas jogou bem agora. Ele me leu. Você que tá abrindo a saída. Aí é foda, Aninha. Nem se. Não sei se vai vir, não. Tem um breaks? Não. Tô de fast watch build. Mas ela tá stealth ali. Eu acho que ela consegue me tirar. Puta merda, ferrou. Ela vai embora. Vocês têm unbreakable? Não. Vamos GG. Meu Deus. Por que ela não te salvou, velho? Mesmo que tomasse hit. Oh. Tum, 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 tum. Veja.